Fala pessoal, tudo bem com vocês? Passando para falar sobre essa manta para sofá, é uma manta para sofá, serve como função decorativa também para sua cama, para sua sala. É uma manta extraordinária e o tamanho dela é super generoso. Tem várias opções de cores e está numa promoção maravilhosa. Olha só o preço na data de hoje, gente. Ela tem 3 metros por 1,80 oitenta. Ela é 100% algodão. É uma manta de ótima qualidade para sofá. Vou te passar as cores aqui aos poucos para você ver é uma cor mais linda que a outra, gente. Fala-se não é um charme? Olha só que charme que fica essa manta em poltronas, em sofá, até mesmo para decorar sua cama. Olha só que manta maravilhosa, gente. As pontinhas delas é, tem uns nós, né? Um acabamento em nós. É uma manta extremamente elegante, de ótima qualidade, ela é 100% algodão e o melhor, o preço é excelente na faixa de 58,90, né? Olha só que linda, gente, essa. Mesclada, meu, que joia. Eu tenho o prazer de estar tá mostrando essas mantas para vocês aqui na nossa loja da da Shopee, né? Magazine Luiza não, isso é da Shopee. É que nós somos afiliados da Magazine Luiza e a Shopee. Essas aqui estão todas esgotadas. E está num preço excelente, gente. Eu vou estar tá deixando abaixo da, da descrição aqui do vídeo nosso canal no YouTube. O link dessas mantas, né, caso você tenha interesse, está na promoção. Dependendo da cor, tá 49,90, aí varia muito do preço de cada modelo, né? Mas a maioria são todas 49,90 na data de hoje que eu estou gravando esse vídeo, dia 18 de agosto de 2024. São mantas de ótima qualidade. Eu super indico para você. Realmente é um charme.